Virar vídeo, guys. Eu não tenho break. Eu tenho break, tá bom? Acho que tem um gancho aqui do meu lado. Leva quanto aí, X-Caveiro? Tem um gancho do lado aqui. Não consigo levantar o X-Caveiro. Vai seguir. Eu tenho break. Vai porta. Relaxa. Como é isso? Tá acontecendo muitas coisas. Vou levantar no break. Pera aí. Vou esperar ela. Os dois levantaram isso. É portão, guys. Eu saio. Eu saio. Safe demais também. Você foi amassado, meu mano. Olha, aplicamos a metade aqui. Ficamos a metade da enfermeira. Metade. Ah, eu mando Lulu 5! Vamos fazer o save, foda-se, salvei. Pô, podia deixar assim até ela morrer. Tem um break. Vocês acham que comita aí? Ah, legal, o Cafulho subiu também. Eu botei o prova isso aqui, velho. Eles pop isso aí? Tá vindo. Não. Para de me estocar! Por que tem três rodando no mesmo lugar? Para de me estocar! Desculpa! Meio que puta! Não me estocar! Ah, Cafu! Me farma! Monster! A Meg tá no gen! Eu tô puto já com essa Meg! Não! Ela tomou sustinho no aberto! Nossa, o Fizada é muito monstro, velho! Não tem como! Essa de tanque, vai, né? Aquele classic! Pegou certo. Não. É isso que eu gosto de fazer, pô. É isso que eu falei. Eu tô perdido aqui, mano. Fizeram? Empurrei ele com a bundinha. Ele tá indo aí em vocês, hein. Eita, me viu, hein. Tá comigo na shake. Ele toma fake wind, eu acho, né? Como é que tomou? O automático dele. Eita, tomou dois. Eu tenho fake wind. Ah, não tá bampando mais. Ele virou um trapper? Virou um trapper. Pô, ele não bampa mais, velho. Ah, eu tentei abrir, não consegui, velho. Onde tem nesse palito? Ah, tem ali na frente. Ah, não me pega aqui nem ferrando, mano. Obrigado. See you later. Já volto. Ih, ele levou pro coração o cinzinho. Eles tocando em tudo, mano. Nossa, eu preciso da DH aqui. Ó, Hug Monstro, Bump Logics, tem Guatrena, hein? Ah. Onde? There's uma trap here, here. O Vandy tá desafiando a... desafiando as vezes do PT. O quê? Gafuro, clica por favor, me ajuda! Clica pra desarmar, por favor, me ajuda! Calma! Band, eu não consigo, Band! Não, sério que você não consegue? Mano, ele tem Deadman, velho. Não! Galera! Traquinagem foi essa, ele tá indo pelo 6 aí. Pô, por que eu soltei, mano? Era só desarmar, velho, desesperei. Ah, claro que ela vai olhar aqui, né? Vou usar o pneu. Ai, que cara burro brincando. Shiners.
isso, cara? Esse blink foi em mim, mano? Exato, Feitizado. O cara é hashtag igual affliction, mano. Meu Deus. Estoquei. Meu Deus, socorro. Oh, tô na caquita, né? Ainda é de hard ainda, mano. Vai brincar? Ela tremeu, mano. Por favor, liga o último gen, eu tenho a Adrena. Meu Deus, Nurse, tu foi muito longe, meu mano. Nossa senhora, tu foi muito longe, meu mano. Zoom. Peraí, o DK levantou o mano, velho. Tem slop também. Nossa, cara, tremi pra caralho nesse hit aí, mano. Achei que ele ia acertar. Ela vai andar, mano. Uf. Se o Billy foi a meia... Ela tá no 9 ali, mano. Spam V8, hein. E é o Demolisher, quer ver? Sniper. Vai mesmo. Arma feia, mano. Qual que é aquela do... Tá comigo 9. Acho que não é ele não, mano. Eu preciso tirar mais um toque. Aí eu acabo sem isso. Ela achou que eu ia voltar. Se eu achar, eu te aviso, mano, Kavex. Toma um hit aqui. Obrigado, amigo. Ai, meu Deus, essa Nercezinha, velho. Tenho a impressão que é double recharge. Também acho. Opa, caveira, salve. Não voltei nisso aqui, salve. Oh! Meu mano. Nossa, eu até estouquei aqui, velho. Ah, ela tá andando aí, pegou a visão. Pegou minha visão aqui, guys. Ficou... Ih, ai. Tenta aí. Não, peraí. Jamais faria isso. Ah, fudeu, tô deadzonado aqui, mano. Estica, maninho. Essa Nurse é muito louca, ela tenta um sit e nada a ver, mano. Vou só afundar meu W nela aqui. Tem Dead Man mesmo? Não sei. Ele soltou o jogo. Deixa eu ver. Ela vai give up?
Ele falou, a mão maior de usar o poder do Legion, os caras ficam fazendo respeitar a palha. Largou. Ah, virou em mim, eu vou tomar hit, mano. Vou tomar hit e sair do quadrigem, mano, tá certo. Timing perfeito. Árvore? Me...